hoje eu estou aqui na C&C com uma dica incrível para vocês, uma mesa de café da manhã. Eu comecei a criação pensando em cores. Adoro a mistura do bege com o branco. Começamos com o básico, o jogo americano no claro, um suplá no branco, que dá a base de tudo, e depois brincando com os dois tons da louça. O café com leite ou cappuccino, que é este tom que nós estamos aqui, com as cores claras. E dando um contraponto nisso, todas os copos e a jarra também no tom mais escuro. Na louça de servir, nós também partimos para os brancos. E nada melhor do que termos flores naturais para enfeitar uma mesa do café da manhã. Aqui, sol verde. O detalhe do mimo, que é uma graça, um pouquinho de flor para dar um complemento melhor na mesa. E no copo, onde está, na xícara, onde vai se servir o café com leite, um ramalhete de flores completando o guardanapo. São esses detalhes que fazem a diferença. E nessa harmonia de cores, combinando com a marcenaria também, que uma mesa de madeira sempre é muito bem-vinda, que aquece o ambiente e o paisagismo em volta. Nada melhor do que fazermos uma mesa vermelha, aconchegante, gostosa, para podermos homenagear as nossas mães. Vocês têm as flores naturais que vocês podem homenagear, vocês têm uma louça incrível com designer maravilhoso, vermelho e branca, uma saladeira de acrílico linda com um pegador vermelho, o galeteiro vermelho e branco. Nós temos toda a linha de taças, taça de água, taça de champanhe, para comemorarmos o nosso Dia das Mães. E agora estamos aqui no grande finale, né? A mesa de jantar. Percebam vocês que nós agora escolhemos os tons de azuis. Uma mesa mais clássica, mais romântica, né? Clássica pelo designer da louça, que é realmente uma linha linda, que lembra muito as louças inglesas, né? Brincamos com dois jogos americanos, fizemos uma brincadeira que ficou fantástica. Sobre as xícaras, nós colocamos as velas para vocês criarem um clima mais intimista, mais romântico, mais aconchegante. As rosas brancas são sempre muito bem-vindas, com a sofisticação deste vaso, que é azul e dourado. Convido vocês, então, a virem ver toda a louça, todo o trabalho que a C&C tem, e que vocês tenham um excelente Dia das Mães. Um beijo!